Ó, aqui, ó. Olha, que beleza, que beleza. Que beleza, beleza natural. Ó. Ó. E é isso aí, amados. Espero que vocês tenham gostado aqui, ó. Mostrando o Rio Ipanema aqui no povoado Fazenda Nova. É isso aí. Ó. Que lindo, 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 lindo. É isso aí, ó. Olha a maravilha. Olha, olha. Indo para casa agora, né? É isso aí. Bye, bye, amados. Tchau.